Bom, vamos lá. Vamos finalizar, né? Essa parte 2 aqui. Fazer a parte 2 e finalizar, né? Finalizar sobre esse assunto. Esses dias, assistindo aí, eu vi um pedaço aí de um podcast, né? E pessoas que se dizem sacerdote, não sei de qual tradição, não sei de qual vertente de que banda, falando assim que esses negócios aí sobre sangue na cabeça, que não pode e tal, isso aí é os dinossauros, falando, né? E o que seria de muitas religiões, de muitos cultos afro, o que seria se não fossem os dinossauros? Que seria, né, hoje, né, os cultos, se não fossem os dinossauros que lutou. Ai, ai, ai. O que seria, né? Então temos que passar por cima dos mais velhos, né? É isso que os cultos, é isso que as religiões agora estão ensinando. A passar por cima dos mais velhos não tem respeito, né? Simplesmente, me deu vontade de ser quimbanda, de ser um quimbandeiro, de abrir um templo. Deixa eu baixar um PDF aqui, vamos que vamos, né? Infelizmente as coisas estão assim. Infelizmente. Chega a dar nojo. Mas também a culpa não é só dessas pessoas, né? Porque a gente procura, eu sempre procuro trazer aqui uma clareza, algo coerente, falando para as pessoas que até as minhas palavras tem que ser analisada, até as minhas próprias palavras. Você tem que procurar estudar e saber que se eu estou falando não é algo coerente, se tem fundamento, né? Eu ou qualquer sacerdote, né? Eu falo para vocês, estudem. O conhecimento é a chave. Por isso que quando as pessoas falam que vai vir aqui no templo, né, eu não fico falando, porque palavras, ó, todo mundo fala. Palavras é o vento leva. Eu digo pra todos, e todos sabem, todos podem falar, todos que pisam aqui no nosso terreno podem falar. Eu falo, vocês têm que pisar e sentir. E saber. Eu já falo sobre a nossa árvore religiosa, eu já falo sobre nossas raízes, falo sobre os fundamentos e peço para a pessoa estudar e ir atrás. É perfeito? Ninguém é perfeito, não somos perfeitos, mas temos que ter respeito. E se dentro das sete tradições primordiais antigas nunca teve iniciação com sangue na cabeça, da onde que estão surgindo essas vertentes? Da onde vêm esses fundamentos? É simples assim. Mas chega. Chega de... que cada um de vocês possam estudar. Se aprofundar. Independente de qual culto ou religião que vocês desejam seguir. Se aprofundem. Estudem. Conhecimento. Um forte e leal abraço a todos. Salve os demônios e nada mais.